Galera, olha o que eu e meu pai fez. A gente fez uma barraquinha. Essa daqui é a barraca do papai, essa daqui é a minha barraca. Eu peguei aqui alguns bichos, pelúcia, coloquei aqui uma lareira no YouTube, mais 2 bichinhos de pelúcia. Aí olha a visão de... Aí você fica aqui, ó, deitadão na cama. E a visão na outra cama, ó, é essa daqui, ó. E depois a gente vai jogar um pouco, ó, de videogame ali, ó. Ó, deixa eu jogar depois um pouco de videogame. Ó, que nota vocês dão pra nossa cabaninha, né? Eu dou nota 10. É muito aconchegante.